aprovado na Comissão Mista relatório da Lei Orçamentária Anual para 2019. No relatório foram acatadas 178 emendas dos vereadores. Foram acatadas 177 pelo nosso relatório e na apresentação do mesmo, o vereador Paulo Dyer apresentou uma emenda fora do prazo, mas que nós abrimos mão para que o corpo de vereadores da comissão acatassem ou não e, por maioria, com o meu voto contrário e do vereador Paulo Magalhães, a emenda foi acatada. Portanto, passou a ser 178 emendas. O relatório da LOA vai para o plenário. A Câmara só pode entrar em recesso após duas votações. O vereador Clécio Alves apresentou uma emenda que beneficia o IMAS, o Instituto Municipal de Assistência Social. Os servidores da Prefeitura de Goiânia merecem uma saúde com dignidade e respeito, considerando que todos os meses, quando recebem os seus pagamentos, é descontado automaticamente 8% de tudo aquilo que recebem a favor da contribuição junto ao IMAS. E o que nós acompanhamos ao longo do tempo aí é portas de prestadores de serviço sendo batida na cara dos servidores, negando a atendê-los. Isso tem que acabar e o IMAS é um instrumento, é um patrimônio dos servidores.